dia, João. Bom dia, tudo bem? Tudo bem. Como é que vai? Eu estou bem agora, porque esse lugar aqui tem uma energia boa. E eu queria que você se apresentasse, falasse seu nome e dissesse sobre esses quase 10 alqueires aqui, né? 9 alqueires. 9 né? alqueires. Quase 9, né? Você teve tem 21 hectares. 21 hectares. Você tinha uma intenção de fazer aqui um empreendimento em permacultura e educação, é isso? Inicialmente, né? Há quase 20 anos atrás eu comprei o primeiro pedaço, né? Uhum. Com a intenção de ter só uma área de lazer, porque eu tinha um outro negócio, né? E depois nós começamos a pensar em fazer um projeto de turismo educacional, né? Essa foi a ideia. Então, o que nós fizemos? Nós restauramos toda essa área, né? Toda essa área de 21 hectares. Que era aqui anteriormente? Pasto? Era pasto. Uhum. Então, se você tiver, depois você pode notar que a grande maioria aqui das propriedades é de pastagem, pastagem degradada, né? Se você olhar o lado aqui, você vai ver um pasto. Ah, como era, né? Como era, mais ou menos assim. E aí nós plantamos aqui 30 mil espécies nativas, né? De árvores e frutas nativas, né? Nós temos mais de 30 espécies de frutas nativas, né? Isso faz quanto tempo? Faz 20 anos. Faz 20 anos você começou. Faz 20 anos. E fomos seguindo e chegamos até aqui. Uhum. Então, João, você não se apresentou. Fala seu nome, de onde você é. O meu nome é João Carlos Castoldi, né? Eu sou formado na Esalq, em Engenharia Agronômica, né? Trabalhei 18 anos e meio na ferrovia, na FEPASA, né? E principalmente a gente trabalhava com inspeção de dormentes de madeira, né? Inspeção de dormentes. E, infelizmente, as necessidades da ferrovia era lenha para as locomotivas? Não. Era dormentes para repor a manutenção. Na linha, né? E, infelizmente, esse suprimento de material, né? Era feito de forma exploração predatória da natureza, né? Isso me deixava um pouco chateado, né? De ver toda aquela destruição Mas isso é um processo histórico, né? João, pelo que eu estou sentindo, então, pelo fato de ter acontecido isso na sua vida, você decidiu resgatar aquele seu trabalho que você não gostava, fazendo esse reflorestamento nesse lugar. É isso? Mais ou menos isso, porque nós fizemos aí, né, eu tinha, depois de algum tempo, veio trabalhar comigo uma pessoa que formou comigo, e é meu primo, formou na mesma época que eu, e ele estava com alguns problemas, falei, bom, vem para cá, vamos fazer um trabalho e tal, e nós decidimos fazer isso, começamos a ver que, por exemplo, a maioria das propriedades aqui também são mal exploradas, né? Você vai ver que as pessoas não têm muita ideia do que fazer, né? Então, uma boa parte das pessoas cria gado. Isso, a médio e longo prazo, isso não vai se sustentar dessa maneira, né? Então, as pessoas não sabem muito bem o que fazer. Então, elas fazem o que dá. O que elas aprenderam, né? Exatamente. Ou quem conhece isso. Então, além desse projeto de turismo educacional, que é feito com escolas, né? Nós pensávamos em ter uma propriedade de referência para o município, para fazer, inclusive, workshops, cursos aqui dentro e mostrar o que é possível fazer dentro de um projeto de sustentabilidade que pode gerar mais renda, né? Uhum. Aliar, por exemplo, porque nós estamos numa região turística, produção agrícola com turismo, por exemplo, né? E consciência ecológica. Consciência ecológica, com sustentabilidade. Tem que vir junto, né? Com sustentabilidade. Uhum. Legal. Em algum momento isso parou, né? E aí nós fizemos, eu vou mostrar para você. As construções? Eu vou mostrar para você. Ali em cima eu estou vendo um rancho. Tem um rancho ali, né? Nós fizemos, para fazer isso,
Oi. Nós fizemos um estudo, né? Principalmente esse meu primo fez um estudo, que é um projeto desse nicho de mercado. Escolas, sim, né? Sim. Então nós fizemos esse trabalho. E nós também criamos uma organização sem fins lucrativos, que nunca funcionou, na verdade, né? Acabou nunca funcionando. Não, funcionou para a natureza, porque aqui está muito, muito bonito, está cheio de plantas. Você fez alguma coisa para a natureza? Então, isso aqui hoje, eu tenho 71 anos, né? Então, infelizmente, não foi possível concluir. Não foi possível concluir. Então, o que eu estou buscando? Isso, essa é a pergunta que eu quero fazer. O que eu estou buscando? O que nós estamos fazendo aqui? Exatamente. E o que eu estou buscando? Eu estou buscando alguém, né, um empreendedor, que tenha uma visão a respeito desse projeto, da continuidade desse projeto. Que se identifique com isso. Tá. Legal. Mas precisa pessoas que tenham... Tino empresarial também. Tino empresarial. Seja um empreendedor. Empreendedor social ou criar um projeto comercial, né? Então, como é que nós vamos dar de contato? Vai ter que falar com você. Você que vai explicar toda essa história aí. É, sem dúvida. Pode dar o seu telefone, seu zap? Então, a gente vai escrever o zap aqui embaixo. Tá. Quem já se sensibilizou para entrar em contato. E acompanha a gente até o fim do vídeo, que nós vamos falar mais coisa para dar mais dados, para as pessoas entenderem melhor o que já existe aqui, né? Exatamente. Certo? Podemos conhecer aquele rancho? Aquele rancho lá. Aquele rancho, a ideia aqui. Então, você perguntou, não, né? Mas vamos lá, então. Acho que fica melhor. Eu gostaria de ver. Eu acho que é legal em loco lá. Ô, seu João. Oi. Eu tô achando aí que tem uma... A sua consciência, ela ficou... muito triste com o trabalho que você fazia, embora não fosse você. E você aproveitou a oportunidade de ter esse espaço aqui e replantar tudo aquilo que, você, que a firma cortava. Você não sente isso? É mais ou menos. Mais ou menos, né? Mais ou menos. Vou ficar na sombra. Eu não sou um ambientalista. Eu sou um... empresário. Não, eu sou um preservacionista, né? Ah. Eu gosto de... Mas, infelizmente, o mundo que nós vivemos, as pessoas precisam ganhar dinheiro. As pessoas precisam ganhar dinheiro. Uma ocasião, eu assisti uma reportagem, acho que é na National Geographic, e que estão fazendo uma reportagem sobre a preservação dos animais na África do Sul. Uhum. E a pessoa é um... Era um inglês, falou, olha, a gente não pode pensar em preservar, em conservação, se as pessoas não forem ganhar dinheiro. Porque senão as pessoas vão pensar em fazer outra coisa com isso aqui. Mas o senhor não acha que o dinheiro é consequência? Não, as pessoas precisam do dinheiro. Nada se sustenta se você não tiver uma sustentação econômica, né? Nada se viabiliza. Essa é a minha visão, né? É, mas eu acho interessante o que ela comentou, que aqui você já fez muita coisa. Já fiz muita coisa. Você já deu mais de um passo. Eu tenho aqui tudo construído dessa maneira, né? Tudo construído assim com material reutilizável. Isso era poste, né? Poste de madeira, né? E a ideia aqui, nesse espaço, era fazer um empório temático. Uhum. É um empório temático. Esse espaço. Uhum. Ali, aonde nós estávamos, era uma recepção. Recepção. Uma recepção. Que ia ter os souvenirs, as informações. É, exatamente, tal. Exatamente. Tá. Ia ter guia aqui dentro? Exatamente. Qual é o grande... O senhor sabe que aqui pode virar um camping muito bom também, não sabe? É, eu acho que camping, não sei se seria o objetivo disso aqui, seria... Então, mas você está aberto para adaptação? Eu estou aberto para captar as ideias que as pessoas possam trazer aqui para então, mim. É importante, né? Você falar isso, né? Porque se você for determinar então já fica mais fechado. Não, né? Eu vejo, por exemplo, um grande potencial aqui para esse turismo pedagógico... educacional, né? Trabalhar com escolas, porque o nicho de mercado é enorme. Esse nicho de mercado é enorme. Existe um outro nicho de mercado que é aquilo que, por exemplo, eu não conheço, mas eu conheço por vídeo, que é a Unilux, em Nazaré Paulista. Ah, lá é a Unilux.
A Unilux é a Unilux, de São Tomé, que você Unilux, me passou. É, exatamente. Sim. Eu não conheço, mas uma moça que estava em contato comigo foi lá, então... Eu acho que cabe como uma luva, isso que você está falando. Exatamente, porque aqui nós temos um verdadeiro refúgio ecológico. É grande e é pequeno ao mesmo tempo, né? São 21 hectares, 9 alqueires. Então isso aqui... É grande. Eu acho grande. Eu também acho. Eu acho que não tem nada de pequeno aqui. Eu acho que... Então, em nossa área, a nossa área... Quando nós adquirimos, era mais ou menos aquilo que você está vendo ali. Vamos mostrar. Vai até onde? Até a cerca? Essa cerca é a divisa. Da cerca para cá é meu. E a cerca para lá. Inclusive, alguns pedaços foi o dono daquela área lá. Ah, você comprou pedaços dele, né? Legal. Então você vai ver que as pessoas, elas não se apercebem muito, então elas... Tem uma propriedade, não sabe muito bem o que fazer, e põe gado, e não, ela não tem, veja bem, que é Socorro, mais fácil, né? Socorro não tem vocação para criar gado dessa maneira. Você pode até criar gado, né? Mas ela não tem essa vocação. Ela, por exemplo, mas a cultura da região é isso, primeiro foi o café, depois o café não conseguiu... Em algumas áreas ainda ele se mantém, né? Mas tem que concorrer com áreas maiores. Uhum. Então... Ô, João, sabe o que está me ocorrendo? Uma coisa muito forte. Sei. Na Uniluz de Nazaré Paulista, você já foi lá, não? Não fui. Então eu sugiro, estou te convidando a ir lá, porque existe um primeiro contato lá que você passa um fim de semana para você sentir o que está acontecendo lá. Sei. Eu acho que isso pode te abrir caminhos. Nós estávamos aqui com uma pessoa que estava muito interessada, mas ela queria montar uma ecovila aqui, tá? Sim. Uma ecovila, mas... Não bateu. Acabou num... Mas você queria isso? Se ela, não é o que eu queria, né? Você estaria aberto para isso? Estaria aberto, né? Mas ela queria fazer alguma coisa que fosse, por exemplo, porque ela tem uma pessoa junto com ela, que é um empresário, né? Uhum. E ele pensava em fazer um parcelamento, mas aqui não cabe isso. Ah, né? Não pode, né? Um parcelamento do solo. Nós estamos numa área rural e, olha, você veja bem como que é essa propriedade. Está tudo restaurada, com mata. Ia interferir. Não dá. Então, não, eu concordo com você. O senhor quer alugar, então o senhor não quer. O senhor quer fazer uma parceria. Não, é mais ou menos... um arrendamento, ou então uma venda, né? Sim, mas então se a pessoa for alugar, for arrendar, ela pode fazer o que ela quer? Tipo, um santuário de animais, uma ecovila... Desde que não descaracterize... Sim, né? Sim, evidente. Veja bem, se eu tivesse que fazer uma opção, se eu vejo a coisa hoje, eu não investiria na compra do imóvel. Eu faria uma parceria, porque... Vamos dar um exemplo prático, tá? Vamos supor que você tenha 1,5 milhão no bolso, tá? Se você só tem 1,5 milhão no bolso. Se você... Vamos supor que o valor dessa propriedade fosse 1,5 milhão, tá? Aí você joga esse 1,5 milhão, compra o imóvel, e aí você fica zerado. Em vez com 1,5 milhão, você pode montar um projeto aqui e começar a ganhar. Mas pode ser que alguém tenha 4,5 milhões. Pode ser, exatamente. Sobra 3, exatamente, aí, né? Exatamente. Então, mas falando nisso, você está aberto à venda, então. Então, estou aberto Existe à venda. Também, né? Exatamente. Essa possibilidade, tá? Mas eu estou vendendo, não estou vendendo tudo. Eu estou reservando 9 hectares, estou vendendo 12 hectares, que é esse pedaço daqui. Que já tem as construções. Que já tem as construções. Você vai reservar para você os que estão reflorestados? Não, tudo está reflorestado aqui. Ah, tudo está reflorestado? Tudo. Eu plantei 30 mil espécies aqui. Na área toda, então? Na área toda. Sobra essas áreas de comunicação? Se você quiser ver lá, tem algumas áreas que é possível construir. Nós podemos construir chalés, equipados. Uhum. E é bem interessante, por exemplo, né? Eu acho que a gente tem que... Tem mais construções? Tem mais construções? Não. Tem? Mas então vamos ver o que tem de infraestrutura aqui já. Quer descer aqui ali? Vai descer, tá? Cuidado para não cair, só isso. Não, mas aqui não dá para cair. Se cair é só levantar.
Então, ali já é uma área que dá para construir, certo? É, aqui nós pensamos em fazer um estacionamento, né? Ah, verdade. Um estacionamento. Dependendo do empreendimento. Então nós temos aqui, olha, eu trouxe até aqui todas as frutas que nós temos aqui. Nossa, você é organizado, hein? Nós temos guabiroba paulista, nós temos jabuticaba, nós temos abio amarelo, maria preta, tem frutas para passarinhos também, né? Cambucá. Sim. Essa daqui já é uma fruta do Cerrado, mangaba do Cerrado, guabiju. Tudo coisas que. Frutas coisas que as pessoas que eu nem não conhecem. É. Guamirim cereja. Escuta, isso está produzindo alguma coisa já? Ah, sempre produz. Sempre, né? Produz. Sempre produz, né? Tá. Mas só que elas não são frutas comerciais. Sim. Não, tudo elas bem. Não são frutas comerciais, elas são mais frutas. Silvestre. É, mais frutas da Mata Atlântica, tá? Uhum. Para atrair basicamente a avifauna. Então. Eu sempre fui muito ligado à avifauna, né? Porque lá na minha infância, na minha... Motivos afetivos. É, motivos afetivos. Eu gostava muito de passarinho e continuo gostando. E aqui é uma maravilha para a avifauna, né? Sim. Porque está muito bem. Com esses reflorestamentos. Aí nós temos cambuí vermelho, o gabiju, acho que eu falei, o cambucá, araçá. Araçá. Ameixa da mata, pêssego do mato, guabiroba branca. Nossa, tem muito. Cambuci tem, não? Temos cambuci tem também. Quer ver? Vamos ver se está aqui. Abio. Jabuticaba, pitanga, é, não precisa nem aqui, falar, né? É, tem cambuci. Você quer ver o pé de cambuci? Não, eu conheço. Eu estava perguntando porque eu queria saber se aqui dava cambuci por causa do clima. É, na verdade ele é... Ele é de um lugar um pouco mais frio, ele né? Ele é um pouco mais da região da Mata Atlântica, da, né? Da Mata Atlântica. Aqui já é uma meia transição, né? Sim, é. Da Mata Atlântica com Cerrado. E aí nós temos aí... Isso aqui é engá? Isso aqui é engá, é. Esse é engá. Né? Você conhece todas? Você olha pra ela e sabe? Eu conheço todas, né? É cabeludinha, tem? Cabeludinha tem. É. Cabeludinha. Já vi que você entende. Nós temos só de gerivá aqui, olha. Gerivá, você sabe. Gerivá que... é o coquinho amarelo, gente. É aquela palmeira ali, eu maravilhosa. Tem mais de 1000 gerivás aqui. É. Ele é super daqui mesmo, né? É, gerivá. Tem bastante embaúba também. É, então embaúba é uma árvore maravilhosa, né? Ela é pioneira, né? Ela é pioneira. Que depois vai dar a cobertura. Ela cresce de forma... É, são essas daqui. Então só de embaúba eu plantei mais ou menos umas 2000 embaúba aqui. E essa área aqui de baixo seria estacionamento também? Também é estacionamento. Que nossa. Então, essa daí, ela caiu. Isso daí é um pau-pereira. Era pau-pereira? É um pau-pereira. Madeira de lei. É, madeira de lei. É. É um pau-pereira. A turma usava pra fazer carro de boi. Isso daqui é... Esse aqui é um IP? IP amarelo. IP amarelo. É, depois nós vamos mandar aí fazer umas imagens melhor, porque... Não fica quando nós estamos conversando. Essa aqui, ele chama, é oiti, é isso aí? É oiti. Oiti, né? É oiti. Oiti dá fruta pros bichos? Não. Isso é comestível, ela dá uma fruta amarela, assim. Sei, mas você não viu se o passarinho fala. Eu acho que, por exemplo, alguns animais, né? Talvez alguns animais comam, né? Então morcego, mas é uma fruta assim que tem um caroço no meio, eu nunca experimentei. Escuta, você fez uma seleção, assim, conforme você achava que ia ser bom para os bichos, ave e fauna aqui? Ou você pegou o que estava disponível no mercado aí? É, eu fui pegando o que estava disponível. Fui estudando também, né? Para ver, exemplo, o que era adequado aqui, né? Nos grupos ecológicos, por exemplo, nós temos as pioneiras, depois nós temos as pioneiras secundárias, as tardias, e depois nós temos as árvores de clímax. Isso, né? É. Então, legal. Mais ou menos isso. E temos aqui, acho que, uma grande quantidade de espécies, né? Não sei quantas espécies eu coloquei. Não, mas aqui. Tudo bem. Eu acho que o importante é que você teve esse cuidado e já está, pelo menos, que 10 anos? Mais que 10 anos? Ah, sim, né? Mais que 10 anos. Então já está formado aqui. Está formado. Você quer mostrar mais alguma coisa, algum local que você acha interessante? Vamos ver. Que serviria para a pessoa ou construir, né? Então a gente também se baseou, porque a gente não, apesar de eu ser engenheiro agrônomo, não, se baseou num especialista, né? Ah, é? Num especialista, que é um professor de Viçosa, né? É um professor de Viçosa. Então para a escolha das espécies, você está falando?
Não, para fazer um modelo de restauração, né? Como que a gente ia fazer, por exemplo. Então a gente foi meio aleatório, mas com uma certa noção, né? Uma certa noção. Então tem um professor de ecologia, que é um professor de Viçosa, que tem esse livro, né? Esse livro é do CTP, né? Como é que é o nome do autor? Esse daqui é Centro de Produções Técnicas, né? Do CTP. Ah, tá, né? Não tem. Ah, professor Sebastião. É professor Sebastião Venâncio. Isso, é isso que eu queria saber. Às vezes a pessoa pode querer consultar, né? Legal. Tá. Quer ver aqui pra. Vamos, é porque eu, na verdade, eu não sei. Sei que vai ter que levar, né? Isso é. É boldo, né? É boldinho. É, boldinho. Boldinho esse aqui. Boldinho. Tem gente que chama de tapete de Oxalá. Eu quero uma muda, pode levar? Pode pegar o que você quiser. Tá, depois. Viu? Só não pode pegar esse espinho. Uma ocasião na minha chácara. Isso aí é Brejaúba? Não, é Embaúba. Não é Embaúba, é. Não é Brejaúba? Macaúba. Vamos ver os espinhos dela, gente. Parece ouriço. Na chácara da minha irmã. Tinha uma árvore, quando ela adquiriu essa chácara, já faz muito tempo, tinha uma árvore, tinha uma embaúba dela, uma macaúba dessa. É. E ela solta folha, né? De vez em quando cai folha. A folha tem espinho também, tem não? Tem espinho em tudo quanto é canto. Nossa. Né? E meu pai, já uma pessoa já de idade, né? Foi fazer uma limpeza e... Ah, nossa, ele ficou doido. Ele não sabia, coitado. Nossa, ele queria cortar a macaúba de todo jeito. Falando, essa porcaria, vamos cortar essa droga. Deus me livre. Espinho de madeira, ele infecciona rápido, nossa, né? Senhora, demora pra... Isso daqui é problemático. Vamos descer? Tem alguém que faz manutenção aqui, né? Tem dois rapazes que sabe, prestam serviço pra mim. Eles não são empregados. Ó, né? Cipó de São João ali, ó, na área. Então, isso é um pau-pereira, tá vendo? Isso é pau-pereira? É um pau-pereira. Ah, olha lá. Pau-pereira, gente. Aqui é cana-fístula, tá? Cana-fístula. Tá. A árvore caiu daqui, tá vendo? Ela tava aqui. Ah, é? Essa árvore... Por quê? Pau-pereira que tá ali, aquele troncão? É, aquele troncão. Ah, vamos lá do lado dele que é bonito. É, a pessoa... Tem uma pessoa que pegou a maior parte da dessa madeira para levar embora, né? Ah, para fazer mesa, né? Sei. Então, um rapaz que trabalhou comigo, fez todas essas construções, né? Gente, mas esse pedaço ainda é lindo. É, tá vendo? Ele ainda é possível utilizar, né? Ó só que lindo. Muito bonito. É, todo canto a gente vê que tem árvores colocadas mesmo, né? Porque... Não é assim. E fomos plantando, né? É, foram plantando. E nós deixamos algumas áreas livres para as pessoas construírem, por exemplo. A ideia, por exemplo, dá para fazer qualquer coisa que a pessoa quiser aqui, né? Então, você tem reflorestamento recente aqui. Tem plantamos recentemente. Esse aqui é do ano passado, desse ano? É, já faz algum tempo, do ano passado. Né? Do ano passado, é. É. Nossa, olha que vista aqui, gente, que bacana. Bom aqui. E assim, como que é a vizinhança de problema de barulho? Tem barulho aqui? Não, não tem. Aquelas pessoas que vêm no fim de semana da cidade e pensam que na roça... Aqui não tem. Não tem? Não, nessa área aqui não. Nessa área não. Não, nessa área eu acho que isso é muito importante. Nós estamos distante de tudo quanto é... Porque as pessoas não consideram que o ruído seja uma poluição, mas é uma delas. Então essa área aqui é uma possibilidade das pessoas fazer. Dá para construir chalés, né? É. Eu não mexeria no solo, né? Faria do tipo, se eu tivesse que fazer, eu não mexeria, eu faria com estilo palafita. Palotis, né? É pilotis, né? Para compensar. João, parabéns. Só isso aí para mim já é super, mostra que você tem um respeito pela natureza, porque as pessoas, a primeira coisa que elas querem é fazer o tal do platô. Exato. Aí você já mexeu. Aí já com erosão. Estragou. Você fazer terraplanagem, já estragou. Estragou. Pode crer. Parabéns, João.
Quer ver? Vamos. Aqui, essa, João, antes de ir lá pra... Essa área que nós estamos vendo aqui, tem quanto mais ou menos? Uns 10 ou 15? É, toda essa área, da estrada pra cá. Não, esse pedaço que não está reflorestado ainda. 10 ou 15 mil metros quadrados, é isso? Um hectare? Mais ou menos, hein? Uns 10 mil metros quadrados. Um hectare, ter... né? Eu sempre falo um hectare é mais ou menos um campo de futebol, né? É, mais ou menos. Né? É, pra pessoa ter ideia, né? Porque às vezes a pessoa não sabe quanto é um hectare. Dá pra construir aquilo que a pessoa quiser aqui. Tá. Até um hotel. É até um hotel. Até de um dois hotel. Andares. É, é. Tá. Legal. E tem outras áreas como essa, assim? É, tem uma área perto do rio que eu não estou vendendo, né? Ah, então, aqui tem o rio que é um ponto alto, mas essa você não vai vender. Não, é, a pessoa pode ter o acesso. A pessoa pode ter acesso para lá, tem estrada de servidão que dá acesso até lá. Entendi. E a pessoa pode fazer uma parceria comigo e tal, né? Tá, utilizar para... Ou então, sei lá, tudo é possível, viu? Ah, pronto, então você já falou a palavra mágica. Tudo é possível. Aqui são estradas internas, né? Uhum. De servidão que vai dar acesso a outras áreas, né? Como é que você tem feito a conservação dessas estradas? Pelo jeito parece que não precisa muita coisa aqui não, né? Porque tá bem cortadas as águas, né? É, cortei as águas, né? Você manilhou aqui. Manilhei, passa pra lá, né? É, parece que aqui não dá muita manutenção não. É. E tempo de chuva dá pra andar aqui normal. Ah, com certeza, né? É ruim, carro normal é ruim, é 4x4 vem tranquilo, né? É. Mas eu já desci, já subi não, por aqui com a. Eu com acho minha. Que dá mesmo carro normal, a pessoa sabendo guiar bem. É, aí fica, às vezes na época de chuva, tem muita folha que cai, né? E fica úmido, entendi. Né? É, fica úmido, começa a criar um. Patinar, né? É, uma. Então, essas áreas aqui. Aqui, mas... Ah, é, aqui também tem uma área que não está mexida, né? É, nunca mexemos, nunca fizemos nenhuma terraplanagem aqui. Tá. É. Até dá para construir, né? Tipo... Não, aqui dá, claro que dá. Pilotis, né? Não, é que... com certeza. Escuta, eu tô vendo um chalé ali do outro lado. É aqui, é na propriedade ainda? Aonde? Não é chalé, eu acho que é um rancho. É um rancho. É um rancho, é seu? Na propriedade. Ah, então ali também tem áreas que estão limpas de árvores que daria para mexer, para construir, né? Não muito, mas dá para... Porque a declividade é maior lá. É, a declividade é um pouco maior. É verdade, então. Nossa, tem uma baita construção ali embaixo. Então, essa área aqui, a ideia era fazer um... Por quê? Porque... E o... Chico. O Chico. Você não pode, dentro de um projeto educacional, pelo menos essa é a minha visão, não pode só pensar em educação, tem que pensar em alguma coisa de lazer também, porque a criançada não quer ficar... Educação sem lazer, todo mundo vai fugir, né? É, a pessoa foge, né? É. A pessoa foge. Isso daqui é uma cereja do Rio Grande, tá vendo? Ah, eu conheço essa. Você conhece? Conheço, é. Cereja do Rio Grande, Cereja do Rio Grande. Essa também é cereja do Rio Grande. Essa água aqui é de mina? Não, essa água é de poço artesiano. Como nós... Ah, ela pode beber, então? Pode, claro. Não, amor. Então vamos mostrar. Fiquei tão aliviado com a resposta. Eu bebi primeiro, depois eu perguntei. Você já bebeu, né? Já bebi, meu filho. Ai, que delícia. Ô, Chico, aqui tem um cemitério de cigarra. Olha mesmo. Olha que lindo. Olha. Só a casquinha delas. É. Demais, né? Isso daqui é um limão bravo, viu? É uma... A árvore. Já estava aí, isso não fui eu que plantei. Já estava aí. Já estava aí. Cheiro de limão? Eu chamo de limão bravo, não sei se é bem um limão bravo, né? Às vezes é a fruta ou o cheiro da folha, né? Que tem essa... É que nem o pau-d'alho, conhece o pau-d'alho? O pau-d'alho tem cheiro de alho, né? Tem cheiro de alho. É. Então, o pau-bosta... Como que nós também. Trouxemos toda essa água para cá? Nós temos um poço artesiano na parte mais baixa. Ah, é? E a gente recalca essa água para dois pontos e depois eles vêm por gravidade, né? Tá, mas então recalca você para com bomba elétrica? Com bomba. Tá. Com bomba. Legal. E essa construção aqui, João? Isso aqui seria um portal, alguma coisa? Isso aí é um enfeite. Um enfeite. Um enfeite. Hã? Tá. É um enfeite. Que podia
colocar umas trepadeiras bonitas aí, ia ficar bonito. É um enfeite, né? E os animais que vêm aqui, você tem visto? Esquilo, o que mais que vem aqui? Macaquinho. Aqui tem macaco, né? Tem sauá. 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 Eu não sei se você conhece sauá. Sei, conheço. É. Já me falaram que tem bicho preguiça, mas lá perto do... mas eu nunca vi. Tá, quati, você deve quati ter visto. Tem, tem quati, tem paca. Paca. Capivara tem também na beira do rio? Capivara é uma praga, né? Capivara é uma praga. Eu queria saber se tinha chegado aqui também. Mas elas vêm até aqui. Elas vêm até aqui em cima. Ah, vem, vem. Eu tinha muita banana aqui, elas destroem tudo, viu? Elas destroem. Ah, destroem. A toceira, elas comem toda a toceira. E aquele porco do mato, o javali, então, tá tendo um problema aqui em Socorro. Tá tendo um problema no Brasil inteiro, tá, viu? Tá tendo um problema de eles invadirem... Superpopulação, né? Eles estão invadindo as áreas, né? Áreas agrícolas, destruindo plantações. Uhum. E é um problema. E eles são... É um bicho exótico, né? Eles, sim. Né? E que misturou com o daqui também, né? Ele misturou com porco doméstico. Com porco doméstico. Não, porco com cateto não cruza? Não, não cruza. Ah, nem é? Cateto, nem com doméstico que com cruza. Com doméstico. Então, é um, na verdade, é um java-porco. Isso, é. Que é um tem gente que até tá criando. É. Que dá menos gordura e tal. É, tem criações de javali, né? É. Mas ele, o que aconteceu? Escapou determinadas populações, né? Pessoas que não tomaram determinadas precauções. Mesma coisa que aconteceu com a abelha lá na década de 50. Ah, exatamente. E virou selvagem. E tá tendo um problema. É um problema, né? É um problema. Sim, é um problema. Nós vamos ter que lidar com isso uma hora. É, as pessoas, alguns, eu conheço algumas pessoas que estão caçando aí, né? Sim, mas existe autorização para algumas pessoas caçarem de maneira... Eu não sei se, por existe, exemplo, existe, já existe. É. Acho que é autorização para matar, porque... Só não pode comer. É? Só não pode comer por causa da vigilância sanitária. É, né? Porque é uma carne que você não sabe. Não sabe o que vai ter ali para contaminar a gente. Exatamente. Mas, bom. Nossa, essa construçãozinha, ela tá num lugar privilegiado, hein? Aqui... Nós também não fizemos terraplanagem. Vocês não fizeram? Não. Que bacana. A única terraplanagem que nós fizemos foi... Pra chegar com a estrada. Essa estrada aqui nós temos uma rotatória, né? Ela não vai bobear com 71. Não, por favor, não caia, seu João. Gente, isso aqui, esse lugar é maravilhoso. Olha que gostoso isso aqui, esses bambuzinhos servindo de contra... Segura a luz, corta a luz, né? A nossa propriedade, tá vendo? Vamos lá, vou mostrar. A propriedade, ela desce por lá, ela vai, ela desce por uma cerca lá, tá vendo aquela fileira de eucalipto? Aquela faixa de eucalipto ali, né? Tá. Aí ela desce, vai até aquela árvore ali. Essa árvore aqui que tem umas folhas meio amareladas, né? Essa? Não, lá na frente. A outra, mais escura, de verde. Lá na frente, aquela maior, lá. Essa daqui, né? Essa aqui, não é? Não, essa aqui é essa primeira aqui. Essa primeira, essa daí. Ah, essa aqui. Essa primeira, exatamente. Tá. Legal. É, porque depois já vem um pasto aberto ali, né? É, depois não. Aquela propriedade já não é minha. O pasto não é meu. Legal. Tá vendo? Gente, aqui tem uma vista maravilhosa. Ó, eu moraria aqui, viu? Acabei de falar isso. Ah! Aqui embaixo tem um porão também lindíssimo. Vamos descer aí. Essa casa, qual que era o destino? Era o, lazer? Aqui era ser um vestiário. A gente tinha pensado em fazer... João, um vestiário desse tamanho? Era um vestiário para fazer uma piscina aqui, né? Assim, uma piscina de borda infinita, tá? Aqui, né? Assim, gente, mas vocês tiveram um projeto muito ousado, né? Porque aqui já é bonito, bom e do jeito que é. O cenário é muito bonito, eu acho, a minha opinião, né? É opinião minha, é maravilhoso aqui. Não, é bonito. E tem um potencial imenso, né? Para ecoturismo, principalmente para ecoturismo, né? Para você até fazer uma certa infraestrutura. Porque o que tem aqui, eu considero, vamos dizer assim, a diferença entre necessário e suficiente. Talvez seja necessário, mas ainda não é suficiente. Então, mas eu não tenho a mesma ideia que você. Eu já acho que tem tudo, é o suficiente aqui. As pessoas da roça, eles acham que eles precisam... Por exemplo, eu falo muito de turismo rural para o pessoal da roça, porque eles podem ganhar muito mais do que eles ganham fazendo aquele café com leite deles lá. E eles acham que eles precisam sofisticar e ficar mais parecidos com a cidade, sendo que a pessoa que vem na cidade, ela quer o que eles já estão tendo lá. É aquela vida simples que eles querem.
E aqui você já deu esse passo para o suficiente. Eu aqui já que, tem. É, eu acho que já está. É, pra... A minha ideia, eu tive um negócio, né? Um negócio que era potencialmente poluidor, né? Tive um posto de gasolina, foi com isso que eu fui dando sustentação econômica nesse projeto, né? E quando eu saí de lá, eu tinha a ideia de vir para cá, mas... Por que você não mora aqui? Porque você tem amarras, né? Eu não tô vendo elas, né? Onde que tá? Mostra aí pra mim. Corrente. Cadê elas? Elas são virtuais, porque eu não tô enxergando. Você tem amarras na sua vida, né? É. Eu tenho neto, tenho uma filha. Traz todo mundo pra e cá. Tem a esposa e a mulher falou, não, pra lá eu não vou, não saio de perto da minha filha, então... Para mim, vim sozinho, se eu tivesse pelo menos 10 anos a menos, talvez eu tivesse vindo. Mas... Quando você chegar nos 81, você vai falar a mesma coisa, né? Será que não? Tô brincando, é brincadeira. Mas eu não tô brincando. Eu fui visitar um amigo meu, né? Talvez você até conheça, ele chamou Oswaldinho. É o Fábio, você conhece o Fábio da Serraria? O pai dele chama Oswaldinho. Não conheço. Não sabe quem é? É no caminho de Bragança. Aí cheguei pra ele, como eu tô chegando assim pra você, cheguei pra ele e falei, Oswaldinho, tá tudo bem? Ah, tá mais ou menos. Por que não tá tudo bem, Oswaldinho? Ele falou, estaria ótimo se eu tivesse uns 30 anos a menos. É brincadeira, mas... É brincadeira. Então, mas isso é uma justificativa que a gente dá pra não fazer as coisas que a gente quer fazer. É uma desculpa, né? É, sem dúvida. É brincadeira, tô brincando, né? Então, a gente veio aqui pra cutucar você, viu, João? Não foi à toa que o universo indicou nós pra você aqui, viu? Então, e nós te plantamos... João, do jeito que tá aqui, já dá pra começar um puta negócio. Aqui já tá pronto, João, isso que você não tá vendo, cara. Quer descer até lá embaixo ou não? É muito longe lá embaixo, não? É longe, hein? Então eu vou filmar aqui um pouquinho, vou dar uma parada pra filmar esse lugar, porque esse lugar aqui é bonito, tá? Muito. Nossa, o marimbondo ali. Nossa, esse é do bom, viu? Esse daí é perigoso. Esse aí é bravo. Não mexa com ele. Tem uma pitanga, tá vendo? Isso também é pitanga. Até eu fico admirado de tudo que eu plantei aqui. 30 mil árvores. Então, ô João, agora nós estamos indo no rio, é isso? É, vai demorar pra ir lá. Como demorar? É, porque vai longe, hein? Quantos quilômetros? Quanto tempo você acha que vai demorar? Ah, não. 15 minutos, né? É. É porque não vai em linha reta, né? Você tá falando, é isso? Ô, João, uma coisa que as pessoas não se dão conta. Simplesmente estar aqui já é curativo, já é bom, já desestressa as pessoas. Nós temos aqui uma demanda enorme. Que sempre está lotado. O que é? E para você trazer pessoas aqui, um bate e volta seria muito interessante, que é a FEPESP, que é isso? Associação dos Funcionários Públicos do Estado de São Paulo. Ela tem uma unidade aqui que comporta em torno de 230 pessoas e sempre está lotado, porque é aposentado, né? Mas qual que é a atividade que eles fazem no local? Não, eles têm lá, é uma unidade de lazer. Lá eles têm apartamento, piscina, mas as pessoas estão dispostas. Por quê? Numa região que nem essa, turística, as pessoas querem fazer alguma coisa, querem conhecer alguma coisa. João, demanda é o que mais tem. O povo está estressado na cidade. Se você trouxer aqui fazer caminhada, eles vêm. Isso que eu ia falar, dá uma trilha ecológica lindíssima. É isso que precisa, só, João. Aqui dá para fazer uma trilha, descendo por ali, ó. Não, isso aqui já é o caminho. Né? Muitas trilhas. Há muitas trilhas. Olha esse barulho delicioso das baúbas que vai amassando. Agora, tem gente que... Eu já coloquei isso aqui, né? Já vi pessoas, né? Que acredita que isso aqui tá falido e pensa em comprar na Bacia das Almas, né? Ah, entendi. É. Então, é complicado, né? Porque uma coisa
Uma coisa é aquela área lá, ó. Sim, o degradado lá em cima, né? Uma coisa é aquela área, outra coisa é essa aqui. Hã? Escuta, você tem uns decks no meio do nada aqui? É, tem. Quando foi feito aqui, ele era pra fazer... Tem uma estradinha que vai lá e... Pra que é? Pra simplesmente observar a vista? Contemplação, né? Então, João, vai nessa linha da contemplação. Você nunca morou aqui, João? Não, eu moro em Mujimirim. Então, mas você nunca passou uma noite aqui? Não. Não? Não, eu sempre... Mas o lugar tá pedindo pra você passar uma noite aqui. 20 anos, você nunca dormiu aqui, João. Se você passar uma noite aqui, você vai sonhar com a solução desse lugar aqui. É, porque, né, sempre tem compromisso lá no dia seguinte, então... Tem prioridade. Mas você não é aposentado? Tô aposentado. Pronto, então. Mas tem esposa, né? Tem esposa aqui. Eu moro numa chácara, e tem bicho, tem galinha. Tem cuidado. Tem 5 mil metros quadrados lá, 5.100. E se eu não for lá cuidar no dia seguinte, o pessoal não cuida pra mim. Eu penso a mesma coisa antes de sair de casa, porque eu também tenho muitos bichos. Se eu pensar nos bichos o tempo todo, eu nunca vou sair de casa. Conhece? Então, você conhece o Zé Fernandes? Claro. Ele foi meu patrão. É, o Zé Fernandes? Sim. Ele sempre me provocou, falou, olha, vem pra cá, abre isso daí. Ele tem visão, viu? Você viu? Ele tem cinco parques. Ele é formado comigo, né? Ele formou um ano antes que eu. É, ele tem 5 parques. E todos com maior sucesso. Então ele tem visão, você devia ouvir o conselho dele, João. Gente, olha aqui, que lugar. Já tem água aqui, já tem... Na verdade, veja bem, esse abastecimento aqui... Esse abastecimento vem da... Do artesiano? Não, vem da uma nascente do vizinho. Uh-huh. E dessa área. Né? Tá. Dessa área, que é uma área... de brejo, né? Tá, mas então, mas essa água que vem de lá então, é canalizada? Não, ela vem por gravidade. Então, veja bem, essa água vem da nascente lá, tá? Tá canalizada ou não? Não. É natural. É natural, vem da nascente e enche esse lado. E aqui eu tava fazendo uma captação pra esse espaço aqui. De tanto gado pisotear, afundou e o rapaz que faz o serviço para mim, arrumou e ficou. A água está passando por aqui, tá vendo? Ah, tá. A água está passando aqui. Ah, então, você queria direcionar ela ali para o açude. Pro... Ali, para aquele açude. Vamos mostrar ali. Só isso. Porque só ele ficaria mais cheio daí, né? Já ficou cheio. Já ficou? Já ficou cheio. Mas dá para encher ele novamente, né? É. Ó, eu vou filmar aqui também, João, porque esse aqui tá cheio, né? Eu quero mostrar isso aqui. Esse lago, né? É, porque esse aqui é uma das atrações. A água exerce um fascínio para as pessoas. Tem a comporta lá, ó, tá vendo? Sei. Tem um balão, não? Não precisa, não. Vou mostrar só isso aqui. Tem muito peixe aqui. Ah, tem peixe? Tem. Legal. Espera um pouquinho. Você falou que tem carpa, tilápia e trairão. Você alimenta os peixes, não? Alimenta. Viu? Tá. Você sabe como funciona essa comporta? Não sei como que é. É, a água entra por baixo, né? Ah, sei, ali, né? Essa aqui. E tem uma... São tábuas, né, que limita a... Tem um nome isso aí, é monge? Fala. As pessoas chamam de monge, né? Chama de monge, né? Chama de comporta, né? Sim, uma comporta que tem esse nome, né? É. Um tipo de comporta, aqui, né? Aqui tem um vertedor, né? Aham. Um vertedor. Tá vendo? Tudo essa área aqui, ó. Ah. Então, isso daqui, quando vem a chuva pesada, como é braquiária... A água praticamente não infiltra, né? Então vem com tudo. Vem com tudo e escorre. Eu acabei tendo que fazer aquele outro vertedor. Por quê? Porque era demais aqui. Era demais e não estava dando conta. Estava passando aqui por cima e estava destruindo. E isso daqui podia romper essa... Estava erodindo aí, né? Podia romper esse...
Esse aterro aqui, tá vendo? Ah, esse aterro aqui. Esse aterro, foi feito esse aterro, tá vendo? Olha. Olha onde que eu... Olha, só pra fazer esse aterro, porque era, isso aqui era lá embaixo, viu? Como é que você fez esse aterro? Você colocou alguma coisa especial aqui ou é só terra socada? Só terra socada, né? Só terra socada. Só terra socada. Eu tenho uma certa noção, né? Eu não sou engenheiro civil, mas tenho uma certa noção. Ah, aí você plantou bambu aqui, né? Eu plantei bambu, né? Bambu funciona, né? Pra segurar, né? É. Legal. E aqui eu tinha, quando... Aqui dá pra fazer, dá pra jogar essa água pra lá também, né? Com uma bomba... Aquela de irrigação? Uma bomba... Agora me fugiu o nome. Eu não conheço esses nomes. Essas coisas mecânicas da roça eu não conheço. Uma bomba solar. Ah, solar. Uma bomba... Já tô meio... Uma bomba solar, você vai jogando essa água, porque ela entra pela comporta, né? E vai embora, né? Então você pode encher essa parte aqui novamente, né? Olha que bonito isso aí. Isso era para ser viveiro ou era um local para... Não, era só para... Área de descanso aí. Só enfeite. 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 Nossa, ô João, isso aqui já é uma estrutura que uma pessoa que não tem muita exigência... Já moraria aí, tranquilo. Nossa, tem outra casa aí? Aqui nós temos um paliteiro, né? Eu tenho uma casa que foi feita nessa... Com essa estrutura. Foi feito duas estruturas da mesma maneira. E lá eu fiz uma casa, lá perto da... Onde nós passamos, lá perto da rua. Uhum. Aí é só fechar. Fechar as paredes. E aqui dá pra fazer. Fecha com pau pique, com tijolo, com o que você quiser. Fazer o fechamento. Né? Olha só que beleza. A água desce. Ah. Desce aqui no poço aterreiro por gravidade, tá vendo? Tá. Só que aqui nessa área aqui, que é minha também, que são os 9 hectares, né? Ô João, nós vamos voltar por aqui, não? Vamos voltar por aqui. Tá, porque eu quero filmar isso aqui depois com o celular. Então, essa área aqui, tem 3 nascentes aqui dentro, tá? Dentro dessa mata aqui. Ai. Elas nunca secam, porque elas estão bem preservadas, tá vendo? Uhum. Aqui nessa mata, aqui embaixo. Nessa mata, sim. Eu tenho 3 nascentes aí. Eu já entendi porque que demora pra chegar, porque a gente vai fazendo curva. É longe, né? Parece que é perto 21 hectares, mas é, acaba sendo bastante, né? Pra andar a pé é bastante, né? É, mas é bom, né? É bom pra saúde. Depois como você faz? Você compõe o vidro? Depois eu vou cortando uns pedaços. Cortando, ver o que ficou bom, o que ficou ruim. Vou deixando uns pedaços que interessa mais. As duas outras já pularam aí, ó. Pois é, a gente falou que não precisava de chave, acho que talvez... Elas passaram por um arame ali. É. Acho que elas pularam. Agora deixa eu ver onde que tá. Pra que lado que é? Pro lado direito? A esquerda. A esquerda. Onde tá a porteira? Onde tá a porteira, ele falou. Silencioso aqui é, viu? Você não pula a porteira? Você prefere não? Você prefere no garantido, né? Você prefere no garantido. Nossa, olha aqui. Só esse passeio, João, já é uma maravilha. E assim, com uma pessoa explicando o nome das frutíferas, né? Para que serve. Os bichos que comem as frutas. Aqui, veja bem, pro ecoturismo aqui é uma beleza, né? Claro. É? E eu não sei se o pedaço seu do rio aí daria para fazer aquelas coisas que eles falam, rafting, né? Aqui não dá. Canoagem, não? Não, aqui não. Aqui porque esse trecho que eles chamam de... Eu não conheço muito bem como que é o termo. Mas tem muita pedra, é isso? Não, é um trecho muito... de corredeira muito forte, né? Ah, entendi. Não é possível fazer rafting. É perigoso, aqui, né? Perigoso aqui. Ô João, a gente é muito sensível, né? Não sei, tá vendo se... aqui? Essa propriedade foi a primeira propriedade que eu comprei. Ela não tinha nada. Era um pasto aqui. Uhum. Nós fizemos duas rotatórias aqui. Essa é aqui, a rotatória. Tá vendo? A divisa é o córrego lá. Aquele córrego que sai do açude, né? Hã?
Não, ele, não, aquele córrego não passa aqui. Vem, aquele córrego vem lá de cima daquele jacarandá paulista, tá vendo? Tá lá embaixo. Tudo isso foi eu que plantei. Parece mentira hoje. Essa propriedade foi o que eu comprei primeiro. Eu comprei em 2000, acho que final de 2001. É aqui tá, que tem o rio, é isso? É, lá na frente tem o rio, né? Então, mas essa propriedade inclui o rio? Não. É, o rio é a divisa, né? O rio é a divisa, tá. O rio é a divisa, né? Pra lá já é uma outra área, tá vendo aquele pasto degradado lá? Uhum. Lá na frente. O problema nessas áreas aqui, tá vendo, braquiária, tá, às vezes você vai pegar, é carrapato, hein? Mas tudo bem, eu pego o carrapato direto. Ah, rapaz, as moças que estão com as pernas de fora. Ah, mesmo. Não, eu não tenho problema nenhum com o carrapato. O pior é quando tá de roupa, porque daí elas ficam escondidas na roupa e elas vão soltando a pouco. A gente é de roça, é tudo aqui de roça. A gente tem gostou até... daqui? Então, eu ia te falar, aqui tem uma energia boa, aqui já foi dado o pontapé inicial. Só tá faltando alguém dar continuidade, João. Só isso. Agora, cada pessoa enxerga o mundo com seus olhos, né? Pois é. Agora tem que... Eu não vejo aqui em Mogi... Em Socorro. Em Socorro, gente pra assumir isso. Tem que ser gente de São Paulo, pode Campinas, ser, pode ser. Eu já te falei, aqui tem vocação pra cura. É. Eu acho que aqui você vai sintonizar com pessoas buscando... O que, que você sugere ir lá na... Eu sugiro que você passe um fim de semana na Uniluz, que é Nazaré, que é pertinho de você aqui. Porque ali você vai entrar nesse universo que eu estou te falando. Que eles buscam exatamente isso. Esse cuidado com a natureza externa e a natureza interna. Ah, é isso. É, a pessoa que estava interessada em comprar, ela foi fazer retiro lá, isso, né? Isso, é. Mas ela acabou achando que não... Porque quando você faz uma análise, né, da situação, não sei se você conhece esse termo, análise SWOT. Análise o quê? Não conheço. É um termo usado na, em administração, em como economia. É que chama? Como é que análise chama? SWAT. Não, eu não sei bem o que, que significa. De um lado você tem as oportunidades, do outro lado você tem as ameaças. Ah. Quer descer lá? Vamos, eu quero ver esse rio. Eu acho que tem que mostrar esse rio. O vídeo lá mostra, né? Eu acho que o rio é a alma desse lugar. Olha o barulho do rio. Eu acho que é som, viu, Chico? Você que é daqui, o que, que é isso? Percebe? Isso é bromélia, ué. É uma bromélia, né? A gente chama de parasita. Não, ela não é parasita. Ela não é parasita. Ela só apoia. Ela só apoia aí. Deixa eu filmar ela, porque não deu pra filmar, pras pessoas saberem o que, que é. Isso aqui é uma bromélia. Então, peraí. Existe outras que vamos ver se a gente acha uma maior, né, pra filmar. Pronto, agora já filmei. Ela não é parasita, as pessoas acham que isso é um parasita, é uma epífita isso aqui. Ela só usa de apoio aí. Só usa de apoio, pra se ficar. Eu já desci aqui de carro, tem que dar uma limpada, né? É. Aqui, uma... Tá chegando. É a primeira vez. Hã? Até? Não, já desci. Ah, tá. Também não, né? Também não. Também não, né? É, mas eu fui irônica agora na pergunta. Aqui acampar na beira desse rio aqui é estupendo. Claro, a gente veio aqui pra ver o rio. Lógico, como assim? Como assim? É isso aí. É pena que eu não tenho foto de como era isso aqui. Mas a gente pode imaginar, né? Dá pra chegar onde? Que tem uma vista. Não dá pra pisar nada, dá. É, vamos pra lá. Por lá é mais fácil? Bom, eu vou aí. Eu desço lá, eu vou descer já. Ah, dá pra ir aí, sim. É, tem uma trilha. Não, tá belezinha, hein? Quer ir lá pra lá? Ó, daqui, ó. Vem ver. Aí é melhor? Parece que ele falou que ali é melhor. Vai. Será que não vai cair, ô? Não. Se eu cair, eu sei nadar. É, aqui tem um espinho, né? Tirar daqui. Peraí. Uma outra, uma bromélia. Uhum. Hã? Deixa eu descer ali. Lá na frente dá pra filmar também, né? Dá pra... Aqui não dá pra fazer rafting, né? É, eu não entendo disso também. É, também não sou expert. Expert.
Gente, olha que delícia o tamanho dessas árvores. Que proteção. Que templo aqui, viu? Santuário. Esse lugar é muito lindo. Eu falei pro João que só por isso que ele já fez aqui, o que ele já realizou, já dá para ele ir pro céu. Eu não sei se ele concordou comigo. Ele não respondeu nada. É um mistério. É um mistério, né? Mas eu tô sentindo isso. É só dormente que tem aqui. Ó. É, isso aqui é de porta. Caprichoso, moço. Dormente no santuário adormecido. É. Clama por alguém que venha... Dar luz. Que venha dar luz. É. A esse ser querido. Ah, já dá pra fazer uma música, hein? Ai, dá. Já rimou. Você é descendente de russo? Não. Eu recebi voluntários da Rússia. É. Eles não conheciam, já tá aí. Eu sou descendente de russo. Ah, você é? Sou. Qual era o nome? Conhece alguma palavra em russo? Não conheço nada. Nem jopa? Lá vai ela. Lá vai ela. O russo é um... Ai. É um alfabeto cirílico, né? Isso, não, é. Não é fácil. Não, não é. Mas a fonética é fácil pra nós. É. Eles falam igual a gente. Não, os russos? Não, a fonética. É. O jeito que articula as palavras. Ah, sim. Vamos ver se está localizado, oh, Chico. Aqui, por onde nós saímos? Ah, onde não, não me pergunte. O que, que é isso? É uma casa na árvore. Tem uma... Ah, é a caixa d'água. É, nós estamos mirando lá em cima. Ah, é verdade. Olha. Nós está caindo. É um tipo de um mirante. Sim. É um tipo de um mirante, tá? Dava para o guarda ficar morando ali. Tá. Aqui nós só trazemos água da frente, tá? Aqui bomba aí e separa depois. A água vem aqui por gravidade, tá? Ah, aqui é por gravidade? É, ela vem da lá da frente, lá de cima. Lá de cima. E aí? Olha a quantidade de água, gente. Aqui a água tem a vontade, né? É. Quer filmar? Não, já filmei. Quer tomar água? É lógico que não. Eu quero, quero. Depois eu vou tomar. Mas antes eu vou subir lá com a luz. Porque isso aqui é... Gente, é tipo uma casa na árvore. Isso aqui é imã de criança. Não cai daí, viu, menino? Escutou, Luiz? Não caia, por favor. Não vou cair. Gente, que delícia de lugar. Nossa, é um refúgio. É um refúgio, pra bicho. Pra gente se esconder aqui, ó. É um santuário. Gente, dá pra armar uma barraca. Aqui caiu. Dá pra morar aqui, gente. Gente, olha isso. Olha só. Olha o som da água que passa ali embaixo, ó. Luz, esse lugar tá pronto. Tá pronto, Chico. Quem vai pegar isso aqui pra tocar? Nossa, quem vai cuidar? Quem for pegar, eu faço questão de vir aqui acampar uma noite. Eu faço questão de divulgar o empreendimento. Merecido. Porque o lugar merece, viu, Chico? É incrível, e tá tudo que, pronto. E desde que respeite, né, a natureza. Óbvio, aqui. Óbvio, não, mas eu acho que uma pessoa que vai entrar aqui, ela, o mínimo que ela vai ter, isso é respeito. É o que se espera. Sim, sim. Porque ela está falando com a gente. Com a gente tá. Não é? É só a gente ouvir. Não, eu estou sendo abraçado por esse lugar. Sim, é incrível. Estou sentindo o carinho daqui. E o som musical? As plantas, os bichos e a o água. Rio. Não, é os quatro elementos juntos. Cadê o fogo? O sol. É o sol. É, olha ali, ó. Incrível! Ai, que delícia! Incrível. É melhor fazer uma canção. É, dá Está uma canção. Está provado que só é possível viver no meio da natureza. Gente, olha que oportunidade aí, ó. Pra quem tem uma... É novo. Novo de alma também, né? E de espírito. Não precisa ser de idade. Não, principalmente. Principalmente, porque não adianta ser novo de idade. E grana, eu acho que ela vai ser consequência. É. É só a pessoa entrar aqui com a ação e com a coragem, com o projeto na cabeça, porque o resto vai vir. Porque não tem como dar errado. Pois é. Entendi. Tem se a pessoa já tiver errada, né? É, se ela entrar Mas aqui errada... Mas se ela entrar errada,
Se ela entrar na porta certa, isso aqui acontece. É. Tô pedindo pra acontecer. Puta oportunidade. Agora eu vou descer essa escadinha. Olha como ela é linda. Olha lá, que delícia. Aqui tem até um paisagismo, olha só que legal que ficou. Os quiosques de Piaçaba, né? Gente, aqui tá um lugar muito gostoso, João. Olha, eu acho que o vídeo tá passando o que é esse lugar. Eu gostei demais, João. Que nem eu te falei, eu gostei mais do que eu pensava que eu fosse gostar. E nós fizemos duas rotatórias, né? Uma interna e uma externa. Uhum. Ah, tá. É? São concêntricas, né? É. Então, olha aqui essa área para construção ainda, tá livre. E olha só a vista que tem daqui, gente. Que delícia. Essa área que eu quero só fazer pode ser, eu não quero vender, né? Essa área aqui pra baixo que você não quer vender. É, tá vendo? Toda essa área ali, que vai até lá, é tudo área livre, tá vendo? Então, mas é a área que tá mais próxima do rio, né? Você tá falando. É. Legal. Essa aqui você daria um uso, como fala? Uma parceria, né? Uma parceria. Uso comum, né? Restrito, né? Se a pessoa quiser comprar lá, e usa aqui também. Usa aqui também, tá certo. E deve ter aqui uns 10 mil metros. Não sei. Acho que tem 10 mil metros. Só? É. Não, é... A área que tá... Não, essa área aqui tá, que é passível de construção. Ah, tá, que é passível de construção. É suficiente, né? Ô João, vamos terminar o vídeo agora? Vamos. Eu acho que cabe. Você quer ir na sombra ali? Quer sentar no chão para sentir a terra? Não, aqui ó, não quer vir na sombra? Vem na sombra, pra você não ficar no sol. Quer que eu tire o chapéu ou não preciso? Não, fica do jeito que você quiser. Ô João, eu acho que tá visto, né? Quando você me convidou para vir aqui, eu não sabia muito bem o que ia encontrar pela frente, mas a minha intuição pediu que eu viesse, né? Então, eu achei o local melhor do que eu esperava. Porque tem um grau de preservação, né, até pelo, talvez pelo não uso, né, que eu acho que é favorável para as pessoas que são mais sensíveis, que estão mais ligadas na preservação da natureza, né. Então eu faço votos que esse vídeo vá para o universo aí e atraia as pessoas, melhores pessoas aqui para serem suas parceiras ou para adquirir das suas mãos. Okay. Esse é o meu desejo. Muito obrigado. É isso. Legal. Ô João, mas então eu quero reafirmar de novo o que eu falei. Vai para Nazaré, faz uma vivência lá, que eu acho que isso pode abrir portas para você, tá bom? Tá bom. Obrigado. Obrigado. Valeu. Valeu. Finalizou então? Já, tá final. Legal. Pode andar, eu vou final.